Olá, boa tarde a você que acompanha o programa Rondônia Urgente. Nós falamos diretamente do Tudo Aqui, na Avenida 7 de Setembro, região central de Porto Velho. Nós vamos entrevistar a coordenadora do Cine Estadual, Glenda Hara. As atividades do Cine Estadual voltaram de forma parcial e ela vai explicar para a gente o porquê desse retorno do Cine Estadual e para quem vai se destinar esse atendimento. Olá, Glenda, boa tarde. Boa tarde. Então, Glenda, por gentileza, conta pra gente o porquê do retorno do Cine Estadual. Parece que algumas pessoas estão tendo problema aí para dar entrada no seguro-desemprego, né? Foi observado que mesmo que as pessoas tentem através de aplicativos, né, tem muita gente que tem dificuldade de estar acessando essas tecnologias e há também as questões das divergências. Então, a gente deixou aberto o atendimento presencial previamente para esses casos excepcionais, né? E os servidores estão aqui postos para poder atender. Primeiro é feita uma triagem pelo teleatendimento, são os nossos canais de telefone e WhatsApp para poder verificar. E após isso é marcado um agendamento onde o cidadão pode se direcionar ao Cine aqui no Tudo Aqui e fazer o atendimento junto aos nossos servidores. Perfeito. Glenda, depois desse atendimento feito de forma pelo telefone ou pelo WhatsApp, a pessoa ela vai se dirigir aqui ao Tudo Aqui. Qual o horário de atendimento que vocês vão estar atendendo essas pessoas? E primeiro, antes, vamos falar para os nossos telespectadores a quantidade de pessoas que podem ser atendidas por dia. Quantas fichas serão distribuídas? Foi nos permitido a emissão de 50 senhas para que a gente evite, né, a questão da aglomeração, respeite aí os limites de distanciamento. Nós atendemos de 7h30 a 1h30, então quem agendar pode vir durante esses horários, que com certeza vai ser atendido. A gente só pede que tenha um pouquinho de calma e paciência, porque nem todo mundo vai entrar no prédio de forma conjunta, né? Então a gente vai fazer um atendimento de 10 em 10 pessoas aqui internamente, e conforme for saindo, as pessoas vão poder entrar como é feito nos bancos, né, normalmente. Perfeito. E a partir de agora, continuam então as atividades do Cine dessa forma parcial? Isso, a gente só retornou com o seguro-desemprego, porque a gente entende das problemáticas financeiras que as pessoas estão passando. Então, os outros serviços que o Cine oferece permanecerá de forma virtual, né, através dos telesatendimentos. Fala pra gente qual é a documentação que as pessoas precisam trazer para o Cine. Ótimo. O cidadão tem que vir com os originais de o requerimento de seguro-desemprego, CPF, RG e a carteira de trabalho. Fora isso, ele precisa trazer as xerox de o termo de quitação e rescisão, o comprovante de extrato do FGTS ou do SAC, né? Comprovante de residência, escolaridade, os três últimos contra-cheques e, nos casos das pessoas que acionaram a justiça, trazer a ata ou a sentença judicial, tá? Perfeito. Agora, Glenda, vamos falar um pouquinho a respeito da quantidade de empregos e desempregos que aconteceram nesses dois últimos meses. O que aconteceu? Aumentou, diminuiu a quantidade de emprego? O que está na frente, desemprego ou emprego? Infelizmente, o que está à frente é a taxa de demissão, né? A gente tem os dados emitidos pelo próprio Ministério da Economia, onde colocou que Rondônia teve quase o dobro de desemprego, de demissões, né, do que as admissões, infelizmente. A gente falando sobre o retorno do Cine Estadual parcialmente aqui na Avenida 7 de Setembro, no prédio do Tudo Aqui, a gente quer saber também se no estado de Rondônia, nas demais localidades, já retornaram também ou não? É somente aqui? Não, por enquanto a gente só está funcionando aqui na capital. Nós estamos organizando porque é necessário, né, tomar os cuidados quanto ao uso de máscara, álcool em gel, né, das luvas. Então a gente está em fase de aquisição desse material para fornecer aos nossos servidores para eles retornarem nas unidades do interior. Glenda, muito obrigado pela tua entrevista, com certeza bastante esclarecedora para você que está em casa e de repente vai precisar dar entrada no seu seguro-desemprego, está precisando, está tendo dificuldade para sacar ou para dar entrada, né? Então você já pode anotar todos esses dados que a Glenda deixou aqui para a gente e eu vou pedir para que você também, Glenda, deixe aí as formas de contato
para o cidadão, o usuário, o telespectador que está nos acompanhando? Vai aparecer aqui embaixo, né, os números do Cine, né, e os nossos atendentes vão estar prontos para poder esclarecer as dúvidas. É importante lembrar que eles vão primeiramente orientar o cidadão quanto a conseguir dar entrada no seu seguro de casa mesmo, né, para evitar que as pessoas estejam na rua. Mas caso haja algum tipo de dificuldade ou incompatibilidade, a gente vai estar agendando o cidadão para vir até o Cine para dar entrada no seu seguro-desemprego. Perfeito, muito obrigada, Glenda. Bom, então já anota aí, se você for uma dessas pessoas, o atendimento vai acontecer de 7h30 da manhã a 1h30 da tarde. E aí de segunda a sexta, né, Glenda? De segunda a sexta. Com imagens de Juarez da Silva e com você, Cristiane.